Vitor Caldas, pelo amor de Deus, deixa eu esclarecer. Vitor tá dizendo aqui, <laughs> Alessandro, eu tô vendo esse um abraço, comentário, eu tava curioso, não pensasse, quer desmoralizar um homem casado, porra, pelo amor de Deus, explique direito essa história. Alessandro, um abraço para a família Caldas, né, de origem Caldas, do meu querido Felipe e esse esse Vitor Caldas, esse que tá escrevendo isso aí, é parente também, né? Claro tá falando aí com carinho. Sobre que você mordeu o dedo do meu tio Origens no jogo contra o Internacional em 2008. Vem que sendo, imagina eu mordendo um dedo de Origens Caldas, um advogado renome... renomado no estado de Pernambuco, eu mordendo o dedinho dele contra o Internacional. Como é que tu imagina, Valfrido, eu mordendo o um, um dedo pela frase que esse bandido da Luz Vermelha tá dizendo aqui? <laughs> eu tô imaginando tu assim. Cara. Hã? O Agora, isso aí, porque tu já tá vindo de uma história de 69 com o tio Paulo. <laughs> tu... tu já falou de mim hoje aí no começo, né? Que eu te peguei e tem o seu Nathanael aí lhe chamando de lindo. Agora completa aí com o um dedo mordido. É, vamos lá, vamos lá. O, o negócio do tio Paulo, 69, antes que explique o que, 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 que é um negócio aí, Tio Paulo estava fazendo aniversário. Ele disse que ia comemorar, se eu não queria comemorar o. Rapaz, deixa eu falar. É, e o dedo, a mordida, foi na hora de um gol, miserável. Visto não espalha a não. Se Tu não. Vou te processar. Eu vou pedir a para te processar, miserável. Foi na hora de um gol, de um lance. Ele, o braço pegou na minha boca e machucou ele. Não foi o dedinho que eu peguei. Olha, eu peguei logo esse dedo. Não vou não, que eu não. Aí tu me lasca, porra. Pelo amor de Deus, hein, Vitor? Um abraço, mas vá, né? Vá, vá. Né? Você tem o dom de, de averiguar isso aí e colocar a verdade dos fatos, pelo amor de Deus. Mas tá explicado o que aconteceu. Vamos dar um pouquinho de papo, dar uma quebrada, Valfrido? É, a gente tava falando, que ia ser o primeiro papo da gente a respeito um de ingressos. Não, né? Isso, tá boca miúda, todo mundo reclamando. E a gente sabe aqui que tem gente do esporte vendo, então vai uma crítica né, construtiva para correção, para tudo. O que é está que vendo, Valfrido, para a gente conversar disso com o torcedor? E também vocês no chat, espalhem aí, né, falem o que, é que vocês passaram, o que estão passando, como é que está, para busca de ingressos, para que as pessoas lá do esporte possam ver e corrigir esse, esse tipo de situação. Valfrido? É, eu estava colhendo informações hoje pela manhã, acompanhando também as redes sociais, né, o Twitter, o pessoal no WhatsApp falando... Ontem foi muito tranquilo para quem é sócio 87, né? Abriu é, a possibilidade de fazer o check-in às 8 da manhã, o dia de ontem foi inteiro para quem é sócio 87. Então fez o check-in, inclusive vendendo o que fez o check-in dos dois ingressos que a gente sempre sorteia lá na Leão de Sampa no pré-jogo um dia antes, e foi tudo muito tranquilo. E aí eu estava aguardando para ver o que acontece, o que ia acontecer hoje, que aí hoje. Entre a prioridade 2 e 3, que é o sócio rubro-negro. E aí chegaram a, as principais críticas. Críticas. Tem algumas críticas que. E aí, gente, Ilha do Retiro tem 26 mil pessoas. Se a gente tiver mais de 26 mil sócios, vai ter guerra por ingresso. Isso acontece. Porém, a plataforma apresentou alguns problemas que aí realmente não dá para aceitar. Porque e são coisas que, inclusive, podem. Gerar alguma judicialização no futuro, porque quando você é sócio, você tem, você tem o direito de comprar o setor pela metade do preço. Além do check-in, você tem o direito a, a comprar pela metade do preço. E o que aconteceu? Hoje, quando o sócio rubro-negro, alguns sócios rubro-negro relataram isso, entraram no site, conseguiram, depois de toda a fila, entrar no site, não aparecia a possibilidade de você comprar para o seu dependente, você só conseguia comprar o seu e também fora isso não conseguia é, comprar a meia entrada aparecia só os valores cheios e você como sócio tem direito à meia entrada e aí é um erro é, que já é recorrente que aconteceu no jogo passado algumas pessoas reclamaram mas nesse jogo a reclamação está maior que é não ter a meia entrada para o sócio e isso precisa ser corrigido urgente e aí fica esse apelo, por quê? Porque isso pode ser, no último caso, até judicializado, caso o torcedor se sinta é, prejudicado, né? você tem o seu direito, você contratou com o esporte é, para ser sócio e ter o direito de, de ter a meia-entrada, e, e isso precisa ser corrigido pela plataforma. Já a questão da disputa por ingressos é algo que o torcedor do esporte precisa se acostumar a partir de agora. Porque a ilha, ter a ilha é muito importante para o esporte. Só que a capacidade da ilha ela é bem menor. Então, se a gente fizer uma conta aqui de cabeça, Alessandro, por exemplo, se você não tem a geral do placar, que são 5 mil ingressos, e você tem 26 mil, vou arredondar para 25 para ficar mais fácil a conta. Então, você perde 5, você só tem 20 mil. Vamos dizer que você tenha 5 mil proprietários de cadeira. Ou seja, você vai ficar com 15 mil ingressos para, para ser disponibilizado. Então, se você tem mais de 15 mil sócios, que é um valor, um, uma quantidade pequena, você não vai ter ingresso para todo mundo. E aí o que é que vai acontecer? O sócio 87 vai conseguir comprar e o restante, não. O sócio leão já não consegue, desde o jogo passado. Não chega no sócio leão. Quem for sócio só, rubro-negro. Só, só explicando, por que não chega no sócio leão? Porque tem gente ouvindo e de repente não, não, não concatenou o raciocínio. Porque são três categorias de sócios que dão direito a check-in. O sócio 87, ele é a prioridade número 1 um de 3. Então, tem o primeiro dia só para o sócio 87. O sócio rubro-negro, ele é a segunda categoria, prioridade 2 de três, Então, o dia de hoje, por exemplo, é todo para o sócio rubro-negro. E o sócio leão, ele é o terceiro, prioridade 3 de 3. Então,. Só depois do sócio rubro-negro é que abre para o sócio leão. E o que é que acontece? O esporte já tem entre sócio 87, sócio rubro-negro, uma quantidade maior de sócio do que a capacidade do estádio disponível. Então não chega no sócio leão. E quem não é sócio piorou. Aí é que não chega mesmo. Então é, o que vai acontecer e isso é uma previsão que já está clara é aumentar cada vez mais a quantidade de sócio 87. Porque quem não está conseguindo hoje comprar no sócio Rubro negro é muito provável que vá tentar migrar para o sócio 87, que é 140 reais a mensalidade, e você vai ter uma garantia maior de, de ir para o jogo. Porque quando você chegar, por exemplo, Esporte Santos, claro que não vai dar para quem quer. Na última rodada do campeonato, se a gente estiver disputando o título, então muito provavelmente a gente vai chegar a uma quantidade maior. De sócio 87, que deve ser também, provavelmente é a prioridade do clube, aumentar essa quantidade de sócios, Que eu estava conversando com é. você antes a gente entrar no ar. Isso. Se você tiver 10 mil sócios, 87, você tem por mês garantido 1 milhão e 400, que é um terço da folha de pagamento do esporte. Então, é óbvio que o esporte vai cada vez mais tentar é, aumentar a quantidade de sócio 87. Então, é. Isso é algo que o torcedor do esporte vai ter que começar a se acostumar a essa guerra pelos ingressos. Agora, isso não tira a parte do que precisa ser corrigido, que é o, o site é, do esporte, a Eleven Tickets, é, precisa corrigir, parametrizar de forma correta para que apareça o sócio, o é, um ingresso, meia entrada para sócio e que também é, coloca... O dependente. Havia a pergunta aí que acabou saindo, Alessandro. Valfrito, por que estava aparecendo inteira para mim que sou sócio? Exatamente essa, essa reclamação que nós estamos fazendo agora, Rogério. Porque é para aparecer meia entrada. Se você é sócio rubro-negro, é... e você não tem dependente, né? Porque você tem direito a um ingresso, check-in. Se você não conseguir o check-in, você pode comprar um ingresso de outro setor pela metade do preço. Não é isso? Agora. Se você já fez o seu check-in, você utilizou o seu direito de sócio. Então, o próximo ingresso ele não vai ser pela metade do preço, que aí já é para outra pessoa. Né? Uhum. O Valfredo estava falando comigo e dando o exemplo do, do Palmeiras. Eu estou falando isso aqui agora como advogado do Diabo para entender para onde o clube deve ir. Né? Esqueçam, pelo menos, a tendência de aquele ingresso popularíssimo. Esqueçam, a, a tendência é que a coisa vá aumentando no sentido de uh, o, o sócio 87 ganha prioridade em cima dos outros sócios, e automaticamente eu acho que juridicamente ninguém é menino. Devem botar isso nas cláusulas aí. Já deve ter, né? Inclusive de, no próprio observações... site tem, Alessandro. No próprio site da venda tem. Sócio 87 é prioridade 1 de 3, rubro-negro 2 de 3, e Leão 3 de 3. Pronto, não, aí o Valfredo estava isso... me colocando que no Palmeiras, um amigo dele, um parente, é, é, a prioridade é o sócio que o cara é lá no Palmeiras. Aí o cara vai lá para não perder o direito dele, isso o Valfredo falou, inclusive eu vou, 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 vou findar aqui, ele vai, vai, vai explicar. É, antes das câmeras de reconhecimento facial, ele comprava o ingresso dele para garantir. Porque se ele não comprar, existe um ranking de sócios que eu acho arretado essa ideia. Porque eu já fui vítima disso e tive que apelar para o bom senso que o cara não teve, mas o outro teve para me dar um ingresso, né? Para me vender o um ingresso. Imagina, eu estou com minha cadeira cativa em dia, e os ingressores vendidos eu não tive prioridade. Depois é que eu fui lá reclamar. E não é para ser assim, ir lá, né? Porque tempo é dinheiro e, caramba, tem site, tem tecnologias para isso. Então o camarada compra o ingresso, né, Valfredo? E a prioridade dele em ranking. Porque se ele não for para nenhum jogo, aí chega a final, no sou para sumo. Palmeiras e Boca Júnior no, no Allianz Parque e o cara vai querer o ingresso, o ranking dele está lá embaixo. E de Valfrido, por exemplo, que é um torcedor que, que foi assiduamente para a grande maioria dos jogos ou todos, vai ter prioridade na compra do ingresso, ele vai ficar de fora. Eu acho isso uhum. arretado, porque você liga a, a. Eu faço isso aqui, em outras palavras. Você só participa se você participar no chat. Não adianta só estar aqui, só inscrito, é, é, e, e. Aí pinta a camisa ou pinto. Não, você tem que estar participando. Tem que estar aqui, já faz pronto. Então vem para cá. Quando não der, não vem. Eu só não tenho um ranking de quem fala mais ou menos. Enfim, a gente une tudo. Então acho certo isso. E não duvido que o ano que vem, primeira divisão, as despesas aumentam, gente. Vamos reclamar, mas com, com, com consistência, né? Claro. Quero, quero o retorno do clube, conforto isso aquilo dentro das devidas proporções que a gente tem na Ilha do retiro. Vai ser o que a gente está vendo lá e vai, vai ter algumas melhorias. É verdade que já estou sabendo aí, mas enfim. É, então existirá rank existirá toda essa situação. E uh, 130, 140, Valfrido 87? 139, 90, 140, né? Pronto. 140. Né? É vantagem ou não é você só ser sócio 87? Agora você precisa ir para os jogos. O esporte garante uma arrecadação. Isso é marketing puro. Para dizer, não, né? Garante a tua arrecadação e você garante o ingresso. Ah, mas eu não vou, não. Então aproveita enquanto não tem ranking. Porque, de repente, acontece o danado do ranking no esporte do ano que vem, aí você vai precisar ir comprar o um ingresso e ir para o jogo. E se tiver a questão da, da parte facial, aí lascou. Porque a tendência é que Pernambuco, eu estava conversando com o um dia desse. Boa viagem tem câmera facial, o aeroporto tem, centro da cidade. É... Ali naquela área do. do... Embaixo do via do Joana Bezerra, onde tem o galo da madrugada, ali tem tem. É, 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 Câmara Facial, e a ideia que no estádio da Ilha do Retiro tenha é muito em breve, viu? Isso aí já está é, né? já, já é um plano, então aproveita enquanto você pode comprar e garante, porque depois vai comprar e tem que ir para o estádio, porque vai fazer uma leitura vai estar tá lá, fulano veio, fulano não veio e vai ter um oh, que de repente, né? Estou aqui é, é, colocando uma ideia O ingresso, tanto no Santos que teve o jogo aqui, quanto no Palmeiras é o seu rosto então isso inclusive qual é, elimina o cambismo, né? Porque quando você compra o ingresso, o ingresso é seu rosto. Então, você não tem nada físico, você precisa chegar, colocar o seu rosto e entrar. O Júnior colocou aqui, ela se não me perguntava, meia entrada não seria direito? Até quando chega para não sócio, não consegue mais comprar meia entrada. Meia entrada é direito, não podemos ser lesados. Júnior, então, mas é um direito pessoal, por exemplo. Ele é intransferível. Se você é sócio, Consegue fazer o seu, o seu check-in ou comprar o seu ingresso meia entrada? Você não vai poder comprar dois, três, quatro, mas o seu ingresso, ele é, deveria ser pelo site garantido. Já para todo mundo, você não tem a obrigação de colocar todos os ingressos por meia entrada, tem um, uma, uma carga que você mínima que você pode colocar em qualquer evento, você não pode chegar num show por exemplo, e falar, ah, todo mundo é meia entrada. Não, existe uma carga específica que ela pode se encerrar. Então, é por isso que no esporte, quando chega para o torcedor em geral, já chega sem meia entrada, porque essa carga já foi é, completamente utilizada pelos sócios, né? Beleza, então é isso. É, deixa eu ver se tem mais alguma dúvida, que esse assunto é tão importante. Deixa eu ver... É, algumas perguntas parecidas com o que já foi dito, enfim, vamos, sigamos, sigamos então aqui. Houve rodada do campeão. Vamos voltar agora para a bola rolar. É massa, né? Esse, esse sai de futebol, volta para futebol, né? E a gente faz uma, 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 uma e, e deixa eu só falar um, um, um aqui que o G7 tem esquema lá dentro com esse ingresso e você passa por é essa questão não, G7, sabe por quê? Porque você tem tem os sócios. Se a quantidade de sócios ela é maior do que a quantidade disponível do da arquibancada, vai esgotar antes. E aí o clube abriu, inclusive no, na, no jogo anterior, uma possibilidade de, de você denunciar. Se você alguém está te oferecendo ingresso, um cambista ou pelo meio virtual, ou se você teve acesso a alguém é, é te vendendo ingresso, você pode fazer essa denúncia. Porque se a pessoa conseguiu estar com ingresso nesse momento, é porque ele está cadastrado como sócio do esporte. Então, ele precisa ser denunciado para que esse CPF seja retirado do quadro de sócio do esporte. Então, é, tem esse canal de denúncia que está no Instagram do Esporte Clube do Recife. O Pedro Fernandes está dizendo que 40% por lei, e não é isso tudo, não, é, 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 Pedro. 40% é, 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 é quase metade dos ingressos de um show e a gente está falando de carteira de estudante essa coisa toda eu eu isso. eu não tenho essa propriedade agora mas eu acho que esse, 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 esse número está muito alto por se não nem empresário vai bancar show né metade meio estudante mas metade, é por isso que, é, que aumenta que aumenta o valor geral é, eu não duvido é. da informação preciso pesquisar a, a legislação mas eu não duvido da informação do Pedro não pode ser que seja Sim. 40, porém é, é isso que faz os shows aumentarem o preço geral. Já o eu tinha visto outro aqui que falou do proprietário. O proprietário ele tem esse direito garantido, tá? E deixa eu ver quem foi que colocou aqui do proprietário, o Justino Passos. Ele falou: tem o um cadeiro, o site não liberou a opção sócio-proprietário. Vê lá no cronograma de vendas, porque tem uma, uma parte específica para proprietário, tá? É, Justino, o proprietário de cadeira ele não, ele tem garantido o direito de comprar o um ingresso dele é, reservado. Isso aí é, é certeza, tá? Eu vou até entrar aqui no, no Instagram do Sport enquanto a gente vai conversando para uhum. buscar é, essa informação dos ingressos, mas tem uma parte que é pro proprietário sim de cadeira. Ó, Bilheteria física, ó, rubro-negro, um e proprietários é hoje, né? A partir das 8 horas não precisa aparecer para você. Se não aparecer é erro do site, porque você tem a garantia do seu ingresso de proprietário, tá? E aí tem a bilheteria física que é exclusivo para proprietário de cadeira e camarote, que também está disponível. Mas aí a bilheteria física eu nem vou entrar é, nessa seara porque o proprietário ele precisa ter o direito dele de comprar é, no site. Então, precisa corrigir o site, assim como a carga de PCD também precisa estar disponível, né? Eu vi aí o Paulo também perguntando. Eu não sei a quantidade exata, Paulo. Vou até perguntar aqui agora, se a gente conseguir, antes de terminar a live, eu te passo. Mas eu vou perguntar agora mesmo se tem uma, uma quantidade específica para o PCD, tá? Beleza, obrigado, Valfrido. Enquanto você, de repente, até busca... Deixa eu ler aqui a tabela de classificação, houve jogo, né? Do, do, a da, da rodada, né, melhor dizendo. Nossos adversários foram a campo. Para quem está somente ouvindo, né? Fica peixe aí que eu vou dar a leitura. E ao mesmo tempo vou pedir para você que dê seu like agora, porque está faltando, galera do ao vivo sempre dá essa brochada aí. Então tem que sempre Alessandro chegar junto para vocês melhorarem aí o desempenho. <laughs> Falando de brochada, desempenho. Tá? Dá o teu like aí, miserável, pra tu entendesse. Bota a moral, pô. Ajuda a gente aí, dá like e vem, vem praticar esporte com qualidade aqui, tá bom? É, então vamos lá. O, a rodada foi a seguinte, né? O Paysandu 2x0 na Chapecoense. Novo Horizontino perdeu do esporte por 3x1 em casa. O Havaí empatou em 2x2 em casa com o América. O Ceará ganhou lá no Ceará, lá em Fortaleza, né? Por 1x0 da ponte. O Santos meteu 3x2 no Mirassol. Eu assisti esse jogo. É... Lamento muito o Mirassol não ter empatado. Nós, né? Melhor dizendo. O Botafogo empatou no sábado contra o Operário. No Couto Pereira, o Coxa, né? o Curitiba venceu por 3x1 Amazonas. O Goiás perdeu do Vila Nova, no um clássico aí goiano. Ontem, lá no, no Alier, Ailê Pinheiro, em, na Serrinha. Bem pequenininho esse estádio, eu já estive lá, bem bonitinho. É, no Augusto Baia, é, hoje acontece o Brusque contra o Lituano, não interessa pra gente, né? É, enfim, graças a Deus, tem aí outra baila. E hoje também, às 9 horas, tem Guarani em CRB, outro jogo que não interessa pra gente. Do lado direito da tabela de classificação do Globesport.com, a gente vê a tabela uh, da seguinte forma: Santos está em primeiro lugar com 56 pontos, retoma. A, a, a liderança do Campeonato Brasileiro da Série B 2024. O Novo Horizontino vem na segunda colocação com 54. Como vocês estão vendo aí, um ganhou a posição do outro. É, na terceira colocação está o Sport com 53 pontos, manteve-se. O Esporte tem 30 jogos, 15 vitórias, 8 empates, 7 derrotas, 40 gols PRO, 28 contra, 12 de saldo e 58% de aproveitamento. Na quarta colocação está o Mirassol, né, perdendo do Santos, ficou aí. No grupo, no G4, ainda manteve-se no G4 com 50 pontos. Porém, contudo, e todavia, está dando chance para Vila Nova, Ceará, América. Não sei se Curitiba teria ainda, sabe, esse fôlego ou não. Eu acho que não. Muito difícil. Mas tem aí Vila Nova na quinta colocação com 49 pontos, na sexta, o Ceará com 48. Na sétima, o América com 48. Na oitava, o Curitiba com 44. E na nona, o Operário com 43. Vou dizer o décimo, porque eu gosto de números pares. O Havaí está na décima com 43. Também acho muito difícil para o Havaí. Acredito que vocês também achem. Do Santos, né? Primeiro lugar com 56 pontos para o esporte. O esporte tem 53, com um jogo a menos. Então o título é mais do que viável, né? E eu falei, faraó, né? É, Kennedy, quem não está ouvindo a gente vai dizer depois, mas rapaz, esquece de mim, é, claro que é brincadeira. E do Santos com 56 pontos por o quarto colocar, tem uh, o, San, o Santos com 56 e o Vila Nova tem, tem, perdão, o Mirassol na quarta colocação tem 50. Repetindo, o Santos em primeiro com 56, o Mirassol na quarta com 50 pontos, são seis pontos, também não é nada, nada inviável. A busca pelo título. E, do Santos com 56 pontos na primeira, primeira colocação pro o Vila Nova, agora sim, tem 56 e o Vila Nova tem na quinta colocação 49 pontos. Então, é essa a realidade do campeonato brasileiro da segunda divisão, né? Enfim, queiramos aí decisão contra o Santos, último jogo, meu Deus do céu, só o um empate para a gente ser campeão. É! Será? Será? Haja bateria de celular, porque é o dia de, de, de viração. Eu não sei nem o dia qual é, mas o outro dia, bom dia, Rubro Dependendo, não tem. que sabe eu estarei lá na ilha, embriagado após o trabalho e a gente ainda casando, cantando, cantando Casar-Casar no meio da calçada, viu, Wolfito? <laughs> pois é, desse jeito. E eu, embriagado de Coca-Cola, com certeza. Você estava falando de título, Alessandra, Inclusive no site da UFMG coloca o esporte como o principal candidato ao título. Mesmo após o jogo contra o Santos, o esporte aparece em primeiro com 38,9% de probabilidade de ser campeão, enquanto o Santos aparece na segunda posição com 34,9%. O Novo Horizontino já caiu para 15,4%. Aqui o FMG já coloca o esporte Santos num patamar bem superior e o esporte na frente. Muito por causa dessa última rodada, o esporte jogar com o Santos na Ilha do Retiro. Pois é, você falou aí, quer repetir, Valfrido? Porque a sua voz é isso, aveludada. O... <laughs> o esporte aparece como principal candidato ao título pelo site da UFMG, com 38,9% de é. possibilidade de ser campeão. Já o Santos está na segunda posição. Com 34,9%. O Novo Horizontino, que já chegou a ser o principal candidato, tem agora metade da chance, né? 15,4% apenas o Vila Nova já começa a, a ser algo mais residual. Então a UFMG já coloca o Esporte Santos como principais candidatos ao título da Série B desse ano. E aí, se você observar, chance de subir o Santos tem um pouco a mais do que o Esporte. Porém, o título, o esporte, é superior por muito porque a última partida é justamente o Esporte Santos na Ilha do Retiro. E o esporte também, eu acredito que esteja valendo isso aí, o esporte tem um jogo a menos, né? Um jogo a menos, então. Isso, mas para subir, o Santos aparece na frente. Ó, com 93,4% da probabilidade de subir, o Santos aparece na primeira posição, enquanto o esporte... Na segunda posição com 90,6% de possibilidade de subida, então é, o Santos tem mais chance de subir segundo a UFMG, mas eu acredito que o título, o esporte, fique acima, justamente, porque o jogo decisivo é na Ilha do Retiro e se influencia bastante é, na porcentagem também, e na probabilidade de ser campeão. Ô Valfredo, tu, tu vê com que, com que olhos aí. É, além de Santos, Sport, Horizontina e Vila Nova, probabilidade para subir. Tu vê aí quem mais? Uh, aliás, Mirassol, né? Mas assim, Ceará, América, Operário e Coxa. Quem tu tira aí dessa guerra para subir? Então, o Mirassol, eu tiraria. O futebol do Mirassol, ele tá, é, ele tá muito fraco há, há muito tempo. Ele tá segurando. Por, por algumas vitórias assim, culposas, né? Sem intenção de, de vencer. Uhum. E, e, vem, e vem caindo. Então, nessa reta final, eu acredito que o Ceará vem muito forte. Depois da contratação do Conde, que foi campeão ano passado com o vitória e arrumou esse time do Ceará. O Ceará tá vindo forte também com vitórias de 1 a 0 ali, no jogo que parece que o Ceará não vai ganhar. Quando vê, tem 1 a 0 ali e o Ceará continua vencendo. O América Mineiro se complicou com o impacto dessa rodada, né? Então, inclusive o Lisca aí estava reclamando que o esporte vai jogar três jogos seguidos em casa, chorando. Mas o América Mineiro deu uma arrefecida. Já o Vila Nova, que ninguém esperava, eu pelo menos não esperava essa vitória do Vila Nova contra o Goiás fora de casa, já que o Vila Nova não ganha de ninguém fora de casa, mas com a vitória contra o Goiás. Ficou numa posição bem interessante porque entrou no G4, né? O Vila Nova. Então, hoje, o Vila Nova é o quarto colocado. Mas eu acredito que, dentre esses times, Vila Nova, Ceará, Mirassol e América Mineiro, que estão disputando, se eu tivesse que apostar, eu apostaria no Ceará. Beleza. O esporte só precisa dele, viu, gente? Só dele, só, só dele para é, ter o triunfo aí. Final do ano, se Deus quiser. Título, eu falei, pode tem elenco para disputar título, agora teria que corrigir algumas situações. Graças a Deus, corrigiu o vestiário assim, assim, assado. Enfim, se Deus quiser e o mais. O pensamento título... tem que ser esse, inclusive veio na primeira entrevista do, do Pepa, né? Pensar em título. Se a gente pensa em título, deu errado, você é vice-campeão, tá tudo certo. Agora, se você pensa na quarta posição, como a gente vem fazendo isso nos últimos anos, que é essa mentalidade, ah, são quatro campeões, aí pode chegar em quarto, tá tudo certo. E aí você não sobe por causa de um ponto. Se não der certo o seu objetivo, que é quarto colocado, você chega em quinto e fica. Se não der certo o objetivo do título, você é vice-campeão e comemora do mesmo jeito. Então, só depende do esporte. Esse jogo contra o Operário é um jogo importantíssimo, que vai nos colocar. Aí vai ter o esporte real, né? Que acaba essa questão dos jogos a menos. E o uhum. esporte pode ficar com a mesma pontuação do Santos, só ficando atrás por causa do saldo de gol do Santos, que é bem maior do que o esporte. Mas nós temos o um confronto direto com o Santos. Então, por isso, só depende da gente para ser campeão. Falar de Lisca custa nada. Bora rir um pouquinho? Vamos dar uma Mas, risada aqui? É. Vamos lá, vamos lá. Resta uma vaga só? Muito provável. Mas o Novo Horizontino tem uma tabela bem puxada e o Santos também. Se eles começarem a patinar, né? o esporte tem um jogo a menos. Agora tem três jogos em casa né? seguido, É incrível isso, né? Os caras têm três jogos na reta final do campeonato. Folgaram dez dias também para jogar com o Ceará. Né? O Ceará também folgou dez dias. A gente não tem nenhum espaço, né? Mas o esporte está com um ótimo treinador, que é o Pepa. Vocês conhecem, teve, teve, desde que ele chegou, o time é qualificado. Também investimento um muito alto esse ano, né? Porque o esporte entrou na Liga Forte né, e, o, e a diretoria resolveu investir muito pesado, porque faz, é o terceiro ano que o esporte. Mas também não tem nada a ganhar naquelas. Mas realmente, a, essas três vagas elas estão mais para lá, né, porque eles precisam menos vitórias do que a gente e dos que vêm atrás Mirassol, Vila Nova, Ceará, né, o próprio uh, Goiás, que pode dar uma chegada, o, o Operário também tem um jogo a menos. Né, o Havaí agora acho ficou um pouco mais difícil, né, eles precisam ganhar, acho que, os sete jogos. O Curitiba também, se eu não me engano, precisa ganhar sete de oito, aí é mais complicado. E nós precisamos ganhar cinco ou seis de sete também, é bem difícil, mas os outros também, o Vila também, né, o Ceará também. E vamos ver amanhã o Mirassol com o Santos, né? Que o Mirassol, pelo menos, o empate seria bem interessante para todos nós. Né? E agora é hora também de dar uma chulhadinha nos adversários dessa reta final. Né? Mas ainda não não matamos essa vaga vale, Novo Horizontino. Ele começou a segunda derrota seguida, se eu não me engano, né? Então a reta final é um campeonato diferente. Né? O que falar dessa declaração dele? É que ele chororou, né? O Lisca gosta de, de, de fazer declarações polêmicas para entrar na, na mídia. Isso aí é, é, é modus operandi dele, né? Ele gosta é. disso. E o esporte vai jogar três jogos seguidos, assim como o CRB jogou três jogos seguidos. Eu não vi o Lisca falar sobre isso. E ficou grande parte do campeonato com dois jogos a menos, o que é prejudicial, que aumenta a pressão porque teve um momento que o Sport estava em décimo lugar e isso aumentou demais a pressão. E eu gostaria também de, de agradecer o Davidson Trajando, que me corrigiu aqui. Eu acabei colocando o Vila Nova já no G4, mas ele, ele não está, está em quinto. O Mirassol está em quarto lugar ainda. Obrigado aí pela correção, viu, Davidson? Beleza. Teve aos 48 minutos do segundo tempo aqui um super superchat. É... Cadê? Peixe Vídeos, deixa eu ler primeiro para não ter alguma. Né? É, mas não tem nada demais, não. <laughs> tem não, né? Pronto, vamos lá então. Peixe vídeo, obrigado, meu irmão, pelo superchat. Quem quiser também ir, né? como o Peixe vídeo está fazendo aí. A zoeira do Santista com os palmeirenses era que eles tinham a taça de campeão da B na sala de troféus e por isso que o Santista não quer ganhar a B. Não é soberba, é só zoação. Abraço, peixe. Vai é ser torcedor do, do, do... do Santos. <laughs> É, do Santos, com certeza. E eu, eu gosto eu... disso. Eu gosto dessa resenha quando vem alguém de fora, de algum torcedor, né, que não é do esporte. É, então, e já, isso, já isso, faz a campanha tudo. aí para abrir o último jogo a gente, é, Já, já que não quer jogo, ser campeão. Tá aí tu joga a primeira fase lá da, da Copa do Brasil e deixa a gente já, já entrar na terceira fase. Tá tudo certo. Pra gente, é. tá ok. Valeu aí pela audiência. É Tô. sempre bom, assim, quando, a, quando é saudável. Valeu mesmo. É, pois é, é, essa zoeira não entra dentro de vestiário, de campo, de nada. O cara quer ser campeão, quer, su quer subir ser campe sendo campeão, quer título, é, o clube quer título, então é claro que isso fica como na, na, na torcida, né? O peixe vídeos aí mandando um super um superchat. Obrigado, meu irmão. Mas torcedor tem esse tipo de conotação, né? De, de, de não querer título, porque ah, vai ficar manchado. Eu, eu acho que não é mancha. A mancha por si só já foi cair. Depois, subir sem ser campeão, para mim, se você for estudar, porra, subiu sem ser campeão. O Santos, não é? O esporte. O, sei lá, qualquer time grande aí dessa, dessa magnitude. Então, é por aí. Valeu, Peixe Vídeos. E fazendo claro a divulgação aí do seu, que deve ser um canal, né? Peixe Vídeos. Deve, deve colocar os é, Vídeos do Santos. É, então vai lá, dá uma sacada no canal do cara aí. Vou é, Frito, meu irmão, até a próxima. Vamos -se embora, ah. produzir. É isso aí, até a próxima, Alessandro. Um abraço a você, um abraço a todo mundo que nos acompanhou aqui no chat, que enriqueceu o debate, que nos corrigiu quando foi necessário e trouxe cada vez mais pauta, que as pautas também vêm do chat. Um grande abraço, e que quarta-feira a gente vença e já entre num novo nível, que esses três jogos sejam três vitórias, a gente saia praticamente já na primeira posição e o resto do campeonato seja uma festa para gente. Um grande abraço. Se Deus quiser. Valeu, Valfrido. Torcida Rubro Negra, volto a qualquer momento. Para mim é trabalho, viu? Tô de tarde, noite, é, de plantão aqui. Qualquer notícia, a gente volta para cá. Mas, com certeza, se não tiver notícia aqui, alguma live, plantão, a gente tá nas redes sociais. Na minha, que tá na tela, Alessandro MC, e também uh, lá na Eu Pratic Esporte, no Instagram e no Twitter, tá? De ambos, da minha e da Eu Esporte. Então, se liga nas nossas redes sociais dessa moral Faz o cadastro aí no nosso parceiro BetVIP e também consuma nossos produtos aqui que a gente divulga no caso dos nossos parceiros. Vê como eu já me agarro com os produtos, né? Com os patrocinadores dos nossos produtos. Enfim, é por aí o caminho. Tá bom? Finalizando então, é, volto 19 horas. Geral da Ilha, noticiário, resumo do dia, né? Desta segunda-feira do Leão. Da Praça da Bandeira. Beijo pra quem for de beijo, abraço pra quem for de abraço e com a música escolhida pelo Valfrido a gente tá finalizando então a live de hoje. Valeu galera, Sim, tchau tchau. <laughs>